Eita, oh, galera, irmão. Será que eu sei comer? Olha. Vamos, Sarinha, comer agora. Meu Deus, vamos lá. Vamos lá aqui. Oh, pegar, eu peguei, ó. Não é assim que pega. E como é? Pega deitado, assim do lado. Já comecei pegando errado. Mas é assim, ó, segundo eles, né? Mas eu pego. É assim, ó. Comi muito isso aqui. Olha, olha. Olha, vamos ver se é bom. Molha aqui, ó. No molhinho. Molhar no molho. Vai, Sara. É bom? É deitado. É. Bota tudo. Come na boca. Aqui, ó. Molhado. Fechar o come. Essa cara. Come esse daqui. Cara, que tu não tem outra reação. Amor, pega uma colherzinha e passar, irmão? Tem nada pegar a cadeira branca? Olha aí, quem quer pegar? Olha aí. Quem quer pegar? Esqueci. Esqueci. Mamãe te dá. O quê? Refrigerante. Como sem? Acabou o suco, hein? Vai, coisa, vai. Acabou o suco. O melhor que tá, mulher, vai gostar desse aqui, ó. Mulher rica, come sushi. Molhinho branco. Empresária. Aí, como é que pega, olha. Esse aí é experimental. Tu gostou? Quer ver dizer que tá chovendo? Tu tá mentindo. Vai, tá se entregando. Só pegar a aí. O coisa aí é pra ela. Não. Pessoal, minha primeira experiência, tá legal, não sei dizer se eu gostei, se eu não gostei. Eu não gostei. É estranho. Vou aqui pro tradicional aqui, sandubazinho, ó. Esse aqui é melhor esse mesmo. Esse aqui sim, esse aqui você sente gosto, viu? Esses aqui comem bem, hein? A Sara gostou. Olha aí, a menina. Não sei se o paladar de criança é mais aguçado. A Sara é come boa, até mãe. Pedra. Caldo de pedra ela toma. Vamos pra mais outro. Tchau, eu vou embora com isso aqui mesmo. É, pessoal, só pra vocês verem aí que... Não foi legal não, experiência não. Sushi... É muito bom, o japonês gosta muito. Eu gostei desse. Uhum. É, pessoal. Não, eu gosto. Eu gosto desse sushi aqui. Esse aqui é bom. Porque existe o sushi de rico, sushi de pobre. Só muda porque esse é sushi e esse é sanduíche. Mas é tudo a mesma família, viu? Eu prefiro o sanduíche. Pessoal, eu tentei, eu juro. Eu juro que eu tentei. Eu tentei, eu comi o bicho. Não resisti, eu fui pro sanduíche. O gosto continua na minha boca, eu tô aqui embriagado. Eu vou ver se eu tiro gosto com essa farofa aqui do almoço de... Ontem. De o quê, hein? De ontem. De linguiça. Calabresa. Porque o bicho é... É do bom, viu? É do bom, hein? Por isso, mas quem come sushi e gosta, não para mais de comer. Porque o gosto não sai mais da boca... Sai não. Minha farofinha aqui, pessoal.
comida lá. Dá pra cair, esperança. Eu sou um bode, meu. Eu não aguento, não. Eu nunca mais quero olhar um sushi na minha vida. Não, pessoal, não aguento mais, não. Eu tô tonto, embriagado. Outro teste aqui pra me poder... Burra de café. Será que sai esse negócio aqui da minha boca? Você que gosta de sushi, parabéns, né? É muito bom pra quem gosta, mas me perdoa, não gostei não. É difícil, onde é que eu vejo aqui?